2020, a humanidade enfrenta um dos maiores desafios dos últimos tempos. Um vírus que mudou a rotina, nos obriga a ficar dentro de casa e que mata. Milhões de pessoas no país perderam o emprego, passaram a enfrentar o fantasma da fome. Neste momento tão delicado, a moeda de troca mudou. Nesse momento de pandemia, a moeda de troca não é mais real, não. A moeda de troca é caridade, a moeda de troca agora é amor. A moeda de troca agora é ajudar a imagem e semelhança do Senhor aqui na face da terra. Aqueles que têm, está na hora de participar. É momento de advertência, é sim, estamos passando por um momento de advertência. Portanto, vamos botar o nosso coração para amar uns aos outros. Aqueles que têm, está na hora de partilhar. É momento de partilha, é momento de amor, é momento de doação. Com tantas famílias passando por dificuldades financeiras, um projeto desenvolvido no Piauí ajuda a amenizar o sofrimento para as comunidades mais pobres. É o projeto Parceria e Solidariedade, que já doou mais de 18 toneladas de alimentos, máscaras e kits de higiene para mais de 600 famílias em Teresina. A importância dessa distribuição solidária de alimentos está sendo reforçar muitas famílias que estão passando fome na nossa região. A gente agradece o Banco de Alimentos e agradece esse gesto de solidariedade, de responsabilidade com a vida. A iniciativa é da Superintendência de Parcerias e Concessões, a SUPARC, com o apoio das concessionárias de parcerias público-privadas. A entrega é feita através do Banco de Alimentos da SEASA. Tudo o que não é vendido e de boa qualidade passa por um rigoroso processo de triagem e é doado. A escolha das famílias beneficiadas é feita com 19 entidades que atuam na assistência a comunidades pobres da capital e que são credenciadas no Banco de Alimentos. O principal critério é que essas pessoas não recebam Bolsa Família ou qualquer auxílio financeiro do poder público. Esse projeto foi concebido com a ideia de criar uma rede formada pela iniciativa privada e pelo poder público. Essa rede tem dois propósitos maiores. O primeiro, tentar diminuir ao máximo, né, um dos efeitos mais graves da pandemia, que é a fome. E o segundo, ajudar a proteger as pessoas de níveis de contaminação pelo vírus. Foram mais de 30 toneladas de alimentos doados, mais de 30 toneladas de kits de limpeza e mais de 3 mil máscaras que chegaram até essas pessoas. O projeto Parceria e Solidariedade também atuou com a instalação de tendas, pontos de internet gratuitos e a organização das filas na Caixa Econômica Federal para evitar a propagação do vírus. Depois que montaram isso aqui, melhorou demais a facilidade para a gente, né? Na sombra, né? E aí melhorou, tá bom demais, viu? Pode chover, pode parte de casa. É um pouco de luz, de esperança e de solidariedade no meio da pandemia. Esse projeto foi muito importante para nós. Nós pudemos ajudar muitas pessoas que estavam ávidas por ajuda, que estavam passando dificuldades e que essa ajuda chegou em boa hora. Então, a gente só tem a agradecer a todos os parceiros, a todas aquelas pessoas que ajudaram de forma direta ou indireta para que essas cestas chegassem nas comunidades.